abençoadas recebam a palavra de Deus nas suas classes. E nós também aqui vamos ser abençoados com a palavra de Deus. Você está preparado? A palavra de Deus vai vir em tua direção. Receba, abra o teu coração para receber a palavra de Deus e a pregadora do Senhor. E eu sei que essa é muito fácil de você receber, porque você ama ela, eu tenho certeza disso. Pastora Rosa, aleluia. Que responsabilidade, né? Mas é verdade, a igreja te ama. Vou acreditar, tá bom? Então tá. Que bom vê-los. A gente ficou uns diazinhos também de férias. Eu prometo que eu saio daqui de trás do ajudante, tá bom? Senão vocês ou veem o computador ou me veem, né? Oi? Sim, senhor. Ele tá preocupado, ele quer que eu diga que ele não tá falando hoje, que ele tá rouco, que hoje seria a vez dele pregar. Então ele passou a responsabilidade para mim, ok? Mas é porque ele está com a garganta ruim. Não, já que você quer que explique, eu explico tudo. Ah. E é muito interessante, né, quando a gente é pego assim, aparentemente de surpresa, porque a gente fala assim, ai, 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 e agora? Como é que vai ser? Mas glória a Deus que Deus sempre tem cuidado de nós, e Ele sempre proporciona que dia a dia nós tenhamos uma lição da parte dEle, hora da foto. Uma lição da parte dele, alguma coisa que ele toca nos nossos corações, de forma
respeito da igreja de Filipos, ok? Que foi a primeira igreja fundada por Paulo na Europa. Você pode acompanhar isso lá em Atos 16. Ela, naquela ocasião, era uma colônia romana, ou um posto militar, que acontecia naquela cidade. O relacionamento de Paulo com os filipenses era intenso e cordial. Ele amava muito aquela igreja e ele tinha reciprocidade nesse relacionamento. Essa igreja foi aquela igreja que ajudou Paulo duas vezes com ofertas financeiras. Uma antes dele ser preso e uma antes da carta ser escrita e quando ele já tinha sido preso. Na segunda vez ele pediu para o Epafrodito mandar a oferta para ele. Mas você vai reparar também na leitura dessa carta que, apesar do tom cordial que Paulo usou para escrever essa carta, ele aponta algumas dificuldades daquela igreja, como, por exemplo, as rivalidades e as ambições, o perfeccionismo, ensino dos judaizantes, né, os judeus que insistiam ainda a respeito da lei, a influência dos libertinos antinominianos, que eram os antinominiano, nome difícil, né? Que eram as pessoas que achavam assim, ah, já que eu estou convertido, já que eu tenho a fé, então eu posso fazer o que eu quiser da minha vida. E eles estavam, sim, fazendo de tudo e mais um pouco em relação ao pecado. Ah, já que eu estou salvo mesmo, o meu espírito está salvo, eu posso então fazer o que eu quiser a respeito da minha vida, do pecado e tudo mais. E acontece que nessa situação eles não se submetiam então à igreja e nem à liderança, nem aos princípios elementares da palavra. E esse livro também descreve, você já conhece o texto, talvez até de cor, talvez você já tenha sido acordado, né, de madrugada como eu, onde você pergunta alguma coisa para Deus, e aí, Senhor, sobre essa situação, o Espírito Santo fala assim para mim, me recite Filipenses 2, de 1 a 5. E aí você, ah, tá bom, Senhor, agora eu já entendi, porque é a palavra que resolve problemas, tá? Não é simplesmente a gente fazer um curso, fazer qualquer outra coisa. Não, a palavra nos ajuda a resolver problemas. Então, lá em Filipenses capítulo 2, você vai ver o maior exemplo de humildade que alguém possa ter feito, que é a kenosis de Cristo, ou seja, o esvaziamento do Senhor, onde ele, não subsistindo como Deus, não julgou como usurpação o ser igual a Deus, mas se esvaziou de si mesmo, assumindo a forma de servo. Esse conceito todo chama kenosis, tá bom? Uma palavra grega, olha que chique, estão aprendendo até falar grego no culto, né? Isso é coisa boa. E também... o ponto onde Paulo, para essa igreja, começa a falar também, assim como ele já tinha instruído as outras igrejas, a respeito de comportamento. E pelo texto que nós pegamos, você vai ver que após a saudação inicial, a abordagem que ele faz de todos esses assuntos, como um cristão deveria se comportar, ele destaca, no meio dessa história toda, uma situação que estava acontecendo entre duas irmãs ali da igreja, né? Conforme o texto que eu li para vocês, ele falou: rogo a Evódia, quem não teve filho ainda, acho que a Gi não se lembrou desses nomes, Evódia e Sintik, né? Agora é Isabela, glória a Deus. Mas quando você se casar, né, e quiser botar um nome, é que nome bonito, Evódia e Sintik, se for, se você não gostar do Evódia, coloca o Sintik. Mas as duas, elas estavam com uma dificuldade. A Bíblia fala assim, rogo a Evódia e rogo a Sintik que pensem concordemente no Senhor. Então a gente observa que entre essas duas irmãs estava havendo um desencontro, uma situação no qual elas não concordavam. E Paulo está pedindo, então, que o leal companheiro de jugo acuda essas irmãs.
dê assistência para essas irmãs, a fim de que haja uma solução e a paz seja estabelecida. Por isso que o nome da nossa palavra de hoje, se você gosta de anotar ou se depois você vai rever na nossa live, é apaziguadores ou pacificadores. Porque tem tudo a ver com paz, o que Paulo está pedindo para o leal companheiro, tá? Então vamos lá. O nosso foco então vai ser a respeito desse pedido que Paulo faz ao companheiro leal para que interfira e traga a paz nessa situação que ele mencionou. Ele não pediu para o amigo, o leal companheiro, apaziguar, ou seja, ó, dá um jeito lá, né? É, coloca a situação debaixo do tapete, vai lá, ora com uma, ora com a outra, dá lá uma palavrinha e, né, cada uma vai para um canto, se precisar, separa elas de ministério, se precisar, manda ela para uma outra congregação, mas dá um jeito, né, bota uns paninho quente aí, a fim de que a situação não crie mais proporções. Ele não pediu para apaziguar, mas ele pediu para pacificar. Ou seja, ele pediu para resolver o conflito que estava acontecendo com aquelas duas irmãs. E aí eu fico pensando, por acaso a gente está trazendo um assunto que tem a ver com um fato que aconteceu dentro da igreja. O caso das duas irmãs que não estavam pensando concordemente. Mas talvez você fale assim, puxa, eu estou identificando que eu tenho essa dificuldade lá no meu trabalho, lá na minha casa, lá na minha escola, lá no grupo que eu convivo. Talvez você identifique necessidades, não de apaziguar, de botar pano quente, de, né, separar, deixa disso, sabe o grupo do deixa disso? Não, veja bem, não sei o quê, não. Mas que você perceba a necessidade de pacificar, ou seja, resolver a situação e trazer paz sobre aquela situação. Porque quando você coloca debaixo do tapete ou fica no grupo do deixa disso, o problema ainda está ali. Uma hora vai acabar aparecendo de novo. E a intenção de Paulo era que o problema fosse resolvido, para que elas duas continuassem trabalhando juntas. Porque ali, vocês vão ver o testemunho que ele dá a respeito dessas duas irmãs, é uma coisa muito legal. E que a gente podia já começar o ano, aproveitando que os irmãos estão de férias, estão tendo tempo de refrescar a cabeça, se animar com algumas coisas. Pelo menos a gente, quando tira férias e volta, a gente volta todo gás, né, Luana? Apesar que a Luana já teve o tempo dela de trabalho lá na Jocum. Aliás, gente, que coisa mais tremenda. Pensei no Ariel e na Gi. Pensa 96 jovens, todos ligados em 220, 440, no mesmo espaço, depois de 15 dias de trabalho. Você não imagina o que era aquela folia. Mas eu gostei muito de ver, sabe, a motivação de cada um. E eu fiquei pensando, nós teremos também o privilégio, viu? Em nome de Jesus. Porque a gente vai pôr o pé na estrada. Porque se a gente ficar só com o nosso pezinho fincado aqui, no nosso comodismo, ah não, né, tá chovendo, ah tá calor, não, mas já tem as condições sociais e religiosas do lugar, as pessoas que não têm Jesus vão continuar do jeito que estão. As pessoas só podem serem modificadas quando nós estivermos andando na direção em que elas estão. Ok? Então vamos começar animado. Eu já tirei as minhas férias, já estou animada e no que depender de mim eu vou pilhar você. Ok? Então, se você não tirou férias ainda, aproveita, porque você vai tirar férias, né, Mônica? Ixi. Sérgio, você vai tirar férias? Ixi. Então aproveita lá, porque quando voltar eu vou pilhar. Mas a gente pode observar o que a palavra de Deus diz sobre isso. Porque Paulo pediu então para pacificar, ou seja, resolver a questão através da verdade e do respeito. Se você tiver o texto aí falando um pouquinho na tua cabeça agora, relembrando, você vai ver que ele fez isso. E a gente pode se lembrar do que a Bíblia diz
lá em Tessalonicenses 3:18, que o fruto da justiça semeia-se em paz para os pacificadores. Bem-aventurados os pacificadores, pois eles serão chamados filhos de Deus. Olha que coisa mais tremenda que a palavra já vai prevenindo a gente. E durante essa questão apresentada, né, por Paulo, a gente vai poder nomear hoje, porque tem outras questões, outros pontos, mas hoje nós vamos nomear somente dois auxílios, porque Paulo estava pedindo ajuda, né? Então, dois auxílios para resolver um conflito. Tem várias formas, vários métodos, né? A minha pós-graduação foi em resolução de conflitos, mas eu escolhi não usar o que eu aprendi de técnica lá, porque eu quis ver o que a Bíblia estava dizendo, o que o Espírito Santo estava me movendo a imaginar, a meditar quando eu li o texto. Então eu falei, não, hoje eu vou deixar de lado o que eu aprendi e eu vou ver o que, que a Bíblia está falando, o que, que Paulo está me ensinando através desse texto. Então vamos lá. Um auxílio que nós podemos, né, em caso de solução de conflitos entre irmãos, lá na sua casa, enfim, em qualquer lugar que tiver um conflito, é o estabelecimento da paz. De que forma que a gente estabelece a paz? Então, como eu falei, estabelecer a paz não quer dizer ficar equilibrando. Lembra do equilibrista? Estabelecer a paz não é ficar equilibrando os pratos do equilibrista, mas resolver a questão diante de uma ação simples. Como eu falei, é resumidex aqui, tá bom? Tem várias outras coisas que a gente pode aplicar, mas eu quis o texto. Por exemplo, falar a verdade um com o outro e rapidamente. Pintou a questão, não fica esperando. Não fica, sabe, remoendo no coração, não fica lá imaginando outras situações, mas rapidamente se disponha e vá na direção de resolver aquele conflito, através da verdade. Olha o que a Bíblia diz. O Senhor odeia os lábios dos mentirosos, mas se deleita com os que falam a verdade. Os lábios que dizem a verdade permanecem para sempre, mas a língua mentirosa dura apenas um instante. Então, resolver conflitos implica em falar a verdade. Sempre falando a verdade. Ai, meu texto. Não suma dessa forma, não pedi para você sumir, porque olha só, Paulo solicitou que as duas resolvessem o conflito, ajudem, ó, irmão, amado, leal, companheiro de jugo, ajuda as duas irmãs resolverem o conflito, não resolva o conflito por ela. Deixa elas duas resolverem o conflito. E muitas vezes o que, que a gente faz? A gente vai, ouve um lado, ouve o outro e já estabelece um troço em cima. Uma decisão que é o meu ponto de vista, que é o teu ponto de vista. E não deixa as duas pessoas interessadas resolverem a questão. Elas colocando em verdade o motivo pelo qual elas estão não concordando entre si. Não é fácil, viu, pessoal? Né, pastores? É difícil a gente lidar com conflitos, resolução de conflitos não é uma área agradável, mas se bem feita, ela resolve. E esse era o objetivo de Paulo, resolver a questão, ok? Então, ele falou, olha, vocês estabeleçam na verdade. Ele solicitou que elas fossem ajudadas a resolverem o problema, mas que não resolvessem por elas. E isso só pode ser feito através da verdade, a verdade dos sentimentos e do juízo de valor. Ajude na solução de conflito as pessoas falarem a verdade, o que de fato ela está sentindo, o que de fato ela está julgando. Sabe, tira, como nós cantamos aqui, nós não queremos ter máscaras. Vamos começar o ano tirando as máscaras, vamos ser verdadeiros uns para com os outros, que é o que a Bíblia diz para a gente fazer.
Tem problema? Vamos resolver, mas vamos resolver em verdade, em transparência, falando aquilo que está sentindo, não para colocar peso em cima do outro, mas para estabelecer o motivo pelo qual houve o conflito, a fim de que o conflito seja solucionado. E de preferência rapidamente, porque se houver demora na interferência, o que, que vai acontecer? Vai propiciar desdobramentos, ou seja, conversinhas, arrebanhamento, sabe aquela assim, então eu vou pegar esse aqui, vou pegar aquele outro, porque eu vou contar a minha história, a minha versão, o meu ponto de vista, e eu vou ter o meu grupinho de apoio, né, que vai concordar com a minha forma de pensar. Má interpretação, e tudo isso vai gerar aumento no volume do conflito. Todos nós, queridos, precisamos de ajuda para resolver conflitos. É dizer rápido e claro o que pensa do assunto, sem preconceitos, e conduzir a finalização ao que a palavra orienta. Então, qual é o motivo principal de resolver um conflito? É chegar no que a palavra diz, para que a palavra sendo colocada venha trazer cura, venha trazer fechamento de feridas e a gente possa terminar o texto como Paulo falou: alegrai-vos no Senhor, alegrai-vos sempre. Porque não é verdade que conflito gera tristeza? Não é verdade que conflito gera peso, desconfiança, mau humor, desesperança muitas vezes, falta de querer se envolver? E no caso ali das duas irmãs da igreja, você imagina numa igreja que tinha dificuldades, vivendo um contexto difícil de dominação romana, pensa uma igreja que ainda os irmãos se degladiam entre si. E o que Paulo pediu para essas duas irmãs não era nem para elas deixarem de ter as suas opiniões, porque a gente pode ter opinião, nós somos seres pensantes. Mas o que ele pediu, olha, diante dessa situação, pensem o que Deus pensa sobre as situações. E vocês abram mão de cada uma para pensar o que Deus pensa. Era isso que Paulo estava falando quando ele fala: pensem concordemente no Senhor. Não é que as pessoas não podem ter opinião, elas podem. Mas no final da história, a opinião que prevalece é a palavra de Deus. Porque senão a gente fica no partidarismo, a gente fica no grupinho. E a gente queria, né, pastores, eu não sei se vocês pensam assim como eu, mas a gente queria que nós já começássemos esse ano imaginando o comportamento adequado a fim de que, com conflitos, porque eles virão, conflito existe, eles acontecem, mas a gente tem uma disponibilidade mais assim, amorosa para resolver os conflitos, que quando alguém servir de mediador entre dois irmãos que estejam conflitados, seja para resolver rapidamente e que seja estabelecida a paz, que é isso que Paulo estava querendo. Então, queridos, olha só, dirige os meus passos conforme a tua palavra, não permitas que nenhum pecado me domine, conforme o Salmo 119, 133. Então, o objetivo de tudo isso é que a palavra dirija os nossos passos, que nós andemos, que a gente coloque o pé na estrada nos passos que o Senhor quer que nós andemos, mas em tranquilidade. Eu não sei se lá na casa de vocês é diferente, mas sabe quando irmão briga com irmão? Lá os de sangue mesmo, vocês já passaram por isso. Quem tem irmão, é claro, né? Gente, não fica um clima horrível dentro de casa? E as pessoas parecem que não sabem nem para onde vão. Estão dentro de casa e não sabem para onde vão. Aí assim, um quer ir no banheiro, mas aí vai passar perto do outro, aí ele desvia, se não tiver um atalho ali para ele ir por outro cômodo, aí ele tem que passar, daí ele faz que está olhando o chão. Gente, é muito triste. Aí os pais ficam lá em polvorosa, porque não pode tomar partido, mas também tem que trazer a pacificação dentro daquela situação. Então, queridos, conflito traz muitos desgastes. E eu queria que nós fôssemos pessoas que, durante esse ano, caso aconteça algum conflito, nós estejamos dispostos a resolvê-los,
não apaziguando o botão debaixo do tapete, mas trazendo a luz, a fim de que toda a situação seja resolvida e a paz seja estabelecida e a alegria seja restaurada. Lembra que eu falei de dois auxílios, né, que a gente pode dar para pessoas que estejam conflitadas. O outro auxílio é o reconhecimento do valor que as pessoas têm. Já reparou no texto que Paulo falou, que ele valorizava tanto a Evódia e a Sintique, porque ele fala assim: olha, elas foram de grande valor para mim na pregação do Evangelho. Eles andaram juntos um tempo, ele conhecia as duas, ele conhecia o coração delas, e ele valorizava tanto essas duas mulheres, que no texto ele fala: rogo a Evódia e rogo a Sintique. Olha só, ele destacou cada uma delas. Então, a gente pensa às vezes em Paulo sendo um homem brabo, chato, né? Mas não, olha só que amoroso que ele era. Ele falou: eu vou valorizar as duas, nenhuma mais, nenhuma mais a outra, as duas ao mesmo tempo, porque elas trabalharam comigo, juntas elas se esforçaram comigo na pregação do Evangelho. Gente, pensa na época de Paulo, o que era ajudar a pregar o Evangelho. A Luana falou, e eu ouvi lá no, dos jovens, né, muitos deles deram testemunho, dizendo que eles tiveram que abrir mão deles mesmos para fazer o que estava sendo solicitado. Pensa naquela época, que não tinha máquina de lavar louça, de roupa, ferro, não tinha nenhuma das comodidades que nós temos hoje, não tinha Uber que você liga 5 minutos depois o cara está na sua porta, sabe? Não tinha marido que ajudava porque a cultura era diferente. E elas abriram mão, elas deram tudo de si por causa da pregação do Evangelho. Isso que Paulo está querendo destacar e valorizar nessas duas irmãs. Será que a gente não pode enxergar isso também nos nossos irmãos que estão aqui sentadinho do nosso lado? Gente, eles estão conosco na pregação do Evangelho. Cada um de vocês tem uma dificuldade. Às vezes dificuldade financeira, às vezes dificuldade de locomoção, às vezes você tem dificuldade de se expressar, às vezes você tem barreiras pessoais, mas você está junto, está colaborando dentro do que você pode, você se dispõe. E Paulo reconheceu o valor que aquelas irmãs tinham dentro da localidade e também o que elas já haviam feito para ele. Quando Paulo pede ajuda, ele já determina o olhar que o leal companheiro devia ter sobre elas. Olha, começa olhando para essas mulheres, na hora que vocês forem ajudar, com respeito, com valorização. Não olha elas como encrenqueiras, bagunçadas e que criam dificuldade. Não, olha elas com olhos de valorização, reconhecendo o que elas já fizeram. Elas estão encrencadinhas agora, estão lá meio estressadas uma com a outra agora. Mas respeita, valoriza o que elas já fizeram. Sabe? E a gente tem essa mania, né? A gente começa a olhar para a pessoa que está com alguma dificuldade, criando, às vezes até algum transtorno, e a gente olha aquilo e a gente fala: não, essa pessoa é só isso, é só problema. E a gente esquece tudo de bagagem e de contribuição que aquela pessoa já ofereceu e já se dispôs. Então, sendo assim, antes da gente partidarizar, ou seja, fazer partidos, né, escolher qual lado da história que eu vou ficar, seria prudente que nós avaliássemos a nossa conduta em relação aos irmãos com essas dificuldades, talvez, e usar os crivos que a palavra ensina antes de decretar veredito e sentença. Eu gosto quando o pastor Edmir fala que a gente não foi chamado para ser juiz de ninguém, nem detetive das pessoas, né, pastor? A gente não vai ficar olhando no Facebook: ah, o fulano está com a garrafinha de cerveja, ah, está com a saia curta, ah, não sei o quê. Gente, eu não fui chamada para isso não, tá? Me desculpem.
eu quero estar junto com vocês e ajudar no que precisar, mas eu não fui chamada para ser detetive. Vocês recebem a palavra e têm todo o direito de fazer o que quiserem. Mas, sabendo que obedecer a palavra tem privilégios, não obedecer a palavra tem consequências. Então, a gente não foi chamado para ser juiz e ficar dizendo você está certo, você está errado. Claro que nós temos um parâmetro, que é a palavra, que nos ajuda, mas a gente não vai ficar atrás de você, te cutucando e arrumando, né, motivo para te julgar. Mas você deve perguntar, né, quando você for mediar, ajudar na resolução de conflitos, se você faz ou é assim, por exemplo. E eu tenho uma listona gigante de versículo que eu não vou ler, mas eu vou mencionar algumas coisas. Eu vou dizer um inteiro para vocês. O perverso não tem caráter, anda de um lado para o outro dizendo coisas maldosas. Então avalia. Você é maldoso que anda de um lado e do outro dizendo coisas maldosas? E Jesus vai falando para nós nos amarmos uns aos outros. Paulo vai dizendo para nós nos dedicarmos uns aos outros, preferir em honra o outro. A Bíblia também diz aqui em Gálatas, mas se vocês se mordem e se devoram uns aos outros, cuidado para não se destruírem mutuamente. Consideremos-nos uns aos outros para incentivar-nos ao amor e as boas obras. Então a Bíblia tem muitos versículos que nos exortam, nos estimulam a ter um comportamento adequado e de estímulo uns para com os outros. Então, antes de ser convidado, né, como Paulo convidou, como amigo leal, ajudar na solução de um conflito, pensa no seu comportamento. Espera lá, como é que eu sou? O que que eu quero? Resolver o conflito ou botar mais fogo na fogueira? Ou eu quero, não, vamos separar logo esses dois aqui, essas duas, e vamos uma para um canto, outra para o outro, e pronto, soluciona. Elas não se cruzam mais, não olha mais uma para a cara da outra, não vai ter mais problema. Então, queridos, eu queria concluir essa palavra, porque eu falei que a gente ia falar só duas partes, né? Diante de uma situação conflitante, onde os irmãos amados não estejam pensando concordemente no Senhor, a nossa conduta deve ser de ser pacificador, não somente apaziguador. Lembra a diferença de apaziguador e pacificador? Deve ser de pacificador, sem medo de confrontar, para que qualquer tentativa de infiltração da desordem seja rapidamente dissipada e a paz seja restaurada. Gente, o diabo gosta de confusão, o diabo gosta de encrenca, o diabo gosta de separação, de partidarismo, de vanglória, de orgulho. Ele gosta. E nós não estamos aqui para dar lugar para o diabo, vocês concordam comigo? Eu, pelo menos, não estou. Por isso que, normalmente, quando vocês vêm falar com a gente leva vocês a solucionar o problema de forma a ter pacificação e não apaziguamento. Às vezes precisa de confronto, às vezes não. Às vezes precisa colocar um na frente do outro e falar, bom, então fala a tua parte, fala a outra, e vamos ver o que a palavra de Deus diz sobre isso. E é isso que a gente está afim de fazer. Não ficar arrumando motivinhos para as pessoas ficarem se escondendo ou ficarem mal-humoradas umas com as outras, porque ninguém ajudou a resolver o problema. Então, queridos, Paulo suplica com muito carinho, né, para que estas mulheres, que assim como elas eram antes, elas voltem numa harmoniosa disposição de ânimo, a fim de que possam outra vez trabalhar juntas em equipe. Nós já estivemos assim em situações de ministérios, de grupos, que houveram mal entendido, mal estar, conflito mesmo entre as pessoas, e que no final da história, as pessoas, não a gente, porque a nossa pregação não é essa,
as pessoas resolvem, tá, então eu não fico mais nesse ministério, eu não quero mais fazer essa atividade, não quero mais conviver com essa pessoa. E aí fica aquele clima de esvaziamento, o trabalho e a obra, que não tinha nada a ver com isso, é enfraquecido. E aí a pessoa, já que eu não posso fazer isso, então senta, e o chamado e o ministério que Deus deu para cada um fica guardado. Então, queridos, Paulo queria que a situação estivesse resolvida a fim de que elas pudessem trabalhar juntas de novo, do mesmo jeito que elas já tinham trabalhado antes. Isso é restauração. Isso é trazer a paz. Porque se tem paz agora, não tem problema, não tem conflito. Então, o que está impedindo trabalhar junto de novo? A não ser que as pessoas endureçam seus corações, endureçam nas suas prerrogativas e não queiram ser trabalhadas, mexidas e tratadas pelo Senhor. Se precisarem de ajudas, né, em situações como dessas mulheres, nós estaremos à disposição. Eu posso ouvir a tua concordância sobre isso? Amém mesmo? Porque o pastor, às vezes, não vai dar conta de solucionar conflitos. Talvez seja você que participou, que viu, que foi pedido ajuda para você. E é você que tem que fazer como esse amigo leal, interferir para que haja conserto. Queridos, esse ano a gente está com o ano do pé na estrada. E o pé na estrada não é simplesmente como a gente viu aquela estradinha de terra, no qual a gente vai ter que sair daqui e ficar andando que nem doido aqui pelo campo comprido. Não, claro que não é isso. Mas é o pé na estrada de várias situações em que muitas vezes nós temos nos enraizado. E talvez o medo de solucionar conflitos enraizou o nosso pé de forma que a gente não caminhou, não progrediu, não alcançou vitórias. Esse ano é o ano do pé na estrada. Então, em vez de nós colocarmos o nosso pé no partidarismo, no selecionismo vantajoso, sabe aquela coisa? Não, então vamos fazer assim, eu fico do lado dela, o outro fica do outro lado, ou então eu fico do lado de quem me trouxer algum valor, né, alguma vantagem. Não, queridos, não é para ter esse tipo de comportamento, mas é para nós ajudarmos na solução dos problemas, pondo o pé na estrada da pacificação. Se antes a gente estava com o pé no apaziguamento, não, agora a gente vai botar o pé na pacificação, agindo como esse leal companheiro de jugo no qual Paulo pediu ajuda. A Bíblia diz: bem-aventurados os pacificadores, pois serão chamados filhos de Deus. Nós fomos chamados a colocar o pé na estrada esse ano da pacificação. Sabe, o amigo aqui leal, ele não está identificado, ele não tem um nome específico nessa carta. Aliás, tem um jogo de palavras lá no texto, no original, que aquela palavra que Paulo usa quer dizer isso, é o pacificador, aquele que é amigo leal. Mas como é um jogo de palavras, a gente não pode afirmar que era o nome dele, ok? Mas ele foi reconhecido como amigo leal que podia ajudar. Então eu fico pensando,